Juiz de Fora registrou neste ano 11 acidentes na linha férrea. Você vai conferir agora imagens impressionantes de imprudência de pedestres e motoristas na cidade, aquele famoso dá tempo. Dá tempo? Será que dá? Vai arriscar? Olha aí. A imprudência de pedestres na linha férrea de Juiz de Fora impressiona. Neste vídeo, uma pessoa aparece pulando as divisórias da passagem de nível e quase é atropelada. Em outra cena, um pedestre aparece correndo a poucos metros da chegada do trem. Uma mulher também se arrisca e corre na frente da composição. Juiz de Fora registrou em 2024 11 acidentes de trem. Ele demora apenas 3 minutos para passar. Ainda assim, a imprudência e o desrespeito acontecem. A gravidade de um acidente ferroviário, ela sempre vai ser significativa. Normalmente, quando acontece um acidente ferroviário, a gente tem o resultado, né? São sempre impactos de lesões grandes, né? Então, a gente está falando sobre uma amputação, um esmagamento e, muitas vezes, chega ao óbito. O desrespeito afeta também a vida dos maquinistas, que lidam com o medo e o trauma de atropelamentos. Para o maquinista é sempre uma situação muito ruim e é muito difícil de evitar que aconteça por conta realmente do tempo de parada da composição. A partir do momento que é acionado o freio de emergência, uma composição pode levar até 1,5 km para parar. Em julho deste ano, um grave acidente foi registrado em Juiz de Fora, envolvendo um ônibus de viagem na linha férrea devido a uma falha mecânica. Não houve feridos. Gente! Ainda assim, cenas de imprudência são comuns entre condutores de diferentes veículos. Neste vídeo, o motorista passa pela cancela e atravessa a pista. Dias depois, um carro faz a mesma coisa. O condutor dribla o bloqueio a poucos metros do trem. Motociclistas também se arriscam. Neste vídeo, quatro deles cruzam a linha com a cancela abaixada e com a pista molhada. Outras quatro obras são previstas para evitar essas situações. A MRS tem um convênio, né, com a Prefeitura e com o DENIT. A gente já entregou algumas obras aqui na cidade de viadutos. E nós temos outros quatro viadutos a serem entregues nos próximos anos que fazem parte do pacote da renovação da concessão. A MRS reforça que um comportamento seguro na hora de atravessar a linha férrea pode salvar vidas. Né, a gente fala muito sobre comportamento seguro. Então, a grande ideia é que toda vez que a pessoa vá fazer a transposição da linha férrea, que ela principalmente pare, olhe, escute para os dois lados, né? É importante ela olhar para todos os lados para conseguir identificar se existe a aproximação da composição ou não. E se a composição não estiver vindo, ela consegue atravessar em segurança. Um grande ponto é, se a composição estiver vindo, não corra, né? Pode acontecer algum imprevisto e isso acabar gerando um acidente. Alguns outros comportamentos positivos também são importantes, como ter completa atenção. Então, o uso do celular ao atravessar a linha férrea acaba desencadeando algumas ocorrências. A gente tem também o uso, né, da própria faixa de domínio como caminho de passagem. Então, não circule entre trilhos, não circule, não use a faixa de domínio, né, para encurtar caminhos. São alguns dos comportamentos que ajudam, né, a manter a segurança da comunidade. Engraçado, tem gente que vê o trem chegando, vê a cancela baixando, e ao invés de aproveitar, já vou diminuindo o passo aqui, já vou segurando o pé, porque o trem vai passar. Não, aí que eles embolam na correria, saem correndo na pressa, até parece que tem tanta coisa para fazer assim. E vai correndo, e vai correndo, e vão enfiar na frente do trem. Olha que perigo. Essa imagem do rapaz que ele pula já está errada, né? Pulou esse espaço que é delimitado e quase é atingido pela composição férrea. Você escutou bem a especialista contando para você aí que num processo de frenagem pode ultrapassar 1 quilômetro o período entre o acionamento do freio até a parada completa da locomotiva, da composição? E aí você vai se arriscar por conta de quê? Pra quê? Olha o perigo que você corre, não apenas você, colocando outras pessoas em risco também. E aí tem aquele problema sério, né? Você vê que o maquinista às vezes faz acionamento por aquele sinal sonoro que é alto. Olha isso aí, essa imagem é impressionante. Olha, pra quê, gente?
Eu fico me perguntando, isso é graça, né? Fazendo graça, fazendo bonito aí. E aí colocando a vida de pessoas em risco também. Porque, infelizmente, gente, a gente tem que pensar no coletivo. Não dá para você ficar fazendo... O que você pensa que você pode fazer, não é não. Aí vai atravessar aqui, beleza. Aí cancela a baixada, já sei, vou dar um atalho aqui, passo por aqui. Tranquilo, sul, são o pessoal das motocas aí, ó. Tão de boa, tranquilo, na lagoa. E aí chovendo, pista molhada, nada para. Ô, gente, eu vou falar para você. É engraçado, né, ter matérias desse tipo para falar para você. Quando você vê o trem, não atravessa não, Zé. Coisa óbvia de se falar, né? Mas tem que falar. Tem que falar porque o pessoal, infelizmente, está infringindo regras aí, atravessando em um local que não é para atravessar quando o trem está chegando, claro. E aproveitando disso aí, você vai ver que tem alguns casos aí que parece até que é um abuso mesmo. Esse rapaz pulou ali a linha, né? Pulou ali aquela barreira que tem e acabou chegando bem próximo da locomotiva e... Ah, gente, vou falar a verdade, né? Brincadeira, hein?